No início tudo servia para brincar, mas depressa percebi que nem todos partilhavam o meu sentido de humor. Fui expulso de colégios, acusado de contrariar os professores e de responder torto às educadoras de infância. A curiosidade pelo mundo sempre me fugiu para o que estava errado. E quando não era possível, fascinava-me descobrir o lado errado do que estava certo. Em 2005, a brincadeira começou a ficar séria. Os primeiros espetáculos. Descobri amigos com uma paixão semelhante e nunca mais parei. Salas cheias, salas vazias, estrada, ensaios, distribuir flyers na rua, Fringe Festival, tantas gargalhadas, tantas pessoas com vergonha de rir. Comecei a ouvir que não era bom da cabeça, que o humor negro em Portugal era impossível de fazer, que não havia público que compreendesse. Em 2009 dei a cara sozinho e preguei-me numa cruz pelos nossos pecados. A partir daqui fazia-me um caminho longo. Tantas vezes fui longe demais. Hungria, Áustria, Noruega, Suécia, Polónia, República Checa. Começaram a sair os solos. Punchline. Isto era para ser com o Sassetti. Jesus e Cordes. Para trás deixo todas as boas memórias envolvidas num rasgo de destruição e vítimas do meu sentido de humor. 12 anos a ouvir dizer que sou ofensivo, mas durante esse tempo todo foi a mim que me apelidaram de cabrão, racista, machista, xenófobo, sexista, violador. O meu nome? Rui Sinel de Cordes. Era do caralho se fossem eles, não era? Se fossem mesmo eles, não era? Imaginem! Vamos tirar, já é mau gosto. Temos um drone e o cara... Estou bué da bem, não estou? Estou bué de subir bué na vida. Tenho um drone agora. Não, estamos a gravar. Pá, boa noite, meu Porto. Tenho tanto amor por vocês. Foda-se. Para esta cidade... No tio estava na rua, virou-se um bófia para mim. Vá, Rui, parte aquilo tudo amanhã. Isto não acontece em mais nenhuma cidade, percebem? Um bófia aqui não é um bófia, é um gajo porreiro que teve um azar na vida, sabe? É muito estranho. Pá, eu estou a adorar fazer esta tour. Estamos a gravar, está aí o drone. Não vai rolar muito, faz um basqueiro do caralho, não faz isso. Vejam lá. Só, se viram que é um plano que eu estou com muito estilo e que vai ficar bem, podem coisas, mas que aguardamos para o final. Estamos a gravar o... Eu ia dizer, estamos a gravar o DVD. Não vai o caralho. Nós estamos em Portugal, não estamos a gravar nada. Estamos a gravar uma cena para eu ter para os meus netos. É o que nós estamos a fazer. Está a ser lindo. A cena que eu gosto mais desta altura é viajar. Um humorista tem que viajar para conhecer pessoas, histórias e tal. Tem acontecido merdas inacreditáveis. Pai, está a acontecer uma cena estranha que todas... Foda-se, eu fiz o Gente da Minha Terra em Portugal há, sei lá, 7, 8 anos, não sei. Gozei com tudo. Fratei-me já com o Porto. Vocês recebem como recebem. Mas outras cidades, os estranhos, recebem muito bem. Eu estou sempre a dizer que em Viseu são casais e primos ao mesmo tempo. Os gajos, riem, tipo lá. E eu noto, pá, eu estou bem sentimental agora, que eu sinto que este país, que eu vou sair daqui e vai ficar um país com mais sentido do humor do que eu encontrei há 12 anos quando comecei, sabem? Eu acredito mesmo nessa merda, pode ser estupidez minha, mas eu vejo, só nos Açores não correu bem, não sei o que é que se passou ali. Os Açores, de facto, os gajos, não gosto, não vale a pena insistir, eu não insisto, não vou lá mais. Mas... Pá, tem sido incrível, pá, em Lagos, estive agora em Lagos, pá, há 3 semanas a fazer o show, aconteceu uma merda, em Lagos, parece que todas as minhas piadas se juntaram para me perseguir. Só por aplauso, quem é que já me viu ao vivo aqui, por aplauso? Só pelo... Pá, pronto, eu tenho as minhas cenas, as minhas piadas, em Lagos, cheguei a Lagos, ainda bem que estava com a equipa e com a minha namorada para ver testemunhas para o que eu vi, cheguei a Lagos. Um bocado antes do show, 7 da tarde. Vou à Marina e diz-me a Teresa, já viste quem é que está ali a tirar umas fotos? Pá, estavam 6 pessoas a tirar uma foto na Marina. Eu não quero saber, não é? Não. Mas vê bem, olho, as 6 pessoas tinham síndrome de Down na Marina de Lagos, caralho. Tirar uma foto, fazerem pose, já estavam a escorregar por causa da baba, que aquela merda é fedida. Fazerem pose, 6, qual é a possibilidade? Qual é a possibilidade?
Continuo a andar para o centro da cidade de Lagos, encontro, pai, sem exagero, uns 20 freaks. Sabem aqueles caralhos com os cabelos e com os cães com as peladas e sem futuro? Esses gajos, sabem? Então encontro, pai, vi, nem em Lisboa vim. Sabem aqueles caralhos que estão nas paragens dos autocarros? Que há uns anos a mãe perguntou, então que curso é que vais tirar, meu filho? E ele disse, na, faculdade. Tive outra ideia, dá aí 3 tangerinas. Então... sabem estes caralhos que estão no chumar? Depois vem pedir dinheiro, já é fodido estar num semáforo vermelho, não é? Ver um atrasado mental e equilibrado, vem pedir, deixa troco. Não, troco-te a ti por um refugiado, por exemplo. Deixa entrar os refugiados, agora manda estes gajos para a Síria, não é? Era giro, não é? Gajos na Síria. Pá, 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 pum! Aí está um vídeo do YouTube de guerra que eu poria um like, não é? Não acham que a Judite Sousa está a fazer muito pouco pelos refugiados? Isto tendo em conta que é uma pessoa com muita experiência a tirar corpos sem vida dentro d'água. Nossa! Que ela podia. Digamos. Se está alguém nesta sala que achou esta piada demais, vai ser uma noite longa para caralho. Que se foda, vou-me embora. Que se foda a TV. Vou continuar a andar para o centro da cidade de Lagos. E acontece-me esta merda. Estou numa esplanada e está uma... três malucas na rua, não sei o que se passa. Está uma maluca, está um prédio. Isto é um prédio que acabava aqui. Prédio aqui. E a maluca estava aos berros com cimento, ok? É assim que eu sei que ela era uma maluca. A gaja vira-se para mim e mostra-me a cona. Isto aconteceu. A Teresa viu. Isto aconteceu. Mostra... mas é uma cona... não é uma... sabe? Não é uma coninha ou um... ah, um pipi. Não. Era uma cona de sem-abrigo maluca, sabem? Imaginem que meteram num canhão um esquilo e dispararam a cona. Estava pelo, sangue. Pá, continuo a andar. Juro que isto é tudo verdade. Continuo a andar. Chego ao teatro. Tá. E a Teresa diz-me isto. Está ali um gajo sem braços? Que era a cena que eu precisava, não é? Eu no Black Label, logo no primeiro espetáculo que fiz em 2009, acho que eu tenho uma piada que é, não tenho pena de quem não... há pessoas aqui que conhecem. Tenho pena de quem não tem... um braço, não tenho pena de quem não tem os dois, porque perder um braço é azar, perder os dois é andar com a cabeça na lua. Eu estava a tentar lembrar da pele para vocês perceberem porque é que eu digo que me estão a perseguir. Pá, e repare nesta merda, não comento, sigo para o meu espetáculo. Cheguei ao espetáculo, falei nisso aos gajos. Pá, o que é que se passa com Lagos e o caralho? Vocês estão muito tradicionalistas aqui. Tradição a sério, Lagos, vi um dinossauro na rua, um T-Rex e o caralho. Porquê que era um T-Rex? Esqueci-me de dizer isto. Sabem aqueles gajos que não têm braços, mas têm mãos? Sabem? Sabem aqueles gajos que Deus disse, olha aí, são 6 da tarde, mete mãos. Caguei, tenho um encontro, caga nos braços, mete as mãos e os gajos passam uma vida assim, sabem? E o gajo tinha as mãos aqui espetadas, tipo Lego, não sei. E o gajo estava com as mãos aqui. E eu começo a contar esta merda em lados e o caralho, pá, começa-se tudo a rir e há um burburinho. O gajo estava na sala. O gajo estava na sala e eu pensei, foda, pronto, já fiz merda. Pá, porque eu tenho que dizer, mamãe, ninguém me dá lições de humor, não é? O humor é excelente. Pá, ele veio uma chapada de luva branca de humor no final. No final do espetáculo, estava a tirar umas fotos, e dá uns autógrafos. Tenho todo o prazer hoje, se quiserem esperar um bocadinho, tirar umas fotos convosco. E estava no final a tirar umas fotos e veio o gajo. E eu, foda-se, já vou levar nos cornos, disse eu. Pá, vem o gajo, chega ao pé de mim, tenta-me cumprimentar, não percebi, meio estranho, não é? Estava tipo... estava tipo, não sabia se era um cumprimento, se era o ACDE, que o gajo estava... E o gajo... pá, eu faço sempre merda, eu sou o gajo que faz merda. Estou com medo, vou dizer merda, vou fazer... ah, esquisito. Mas depois pensei, não, é este gajo, não tenho problemas nenhum em apertar a mão. Na picha não teve a mexer, de certeza. Não é? Aperta a mão. Aperta a mão ao gajo. Pá, e o gajo dá-me esta chapada de luva branca. Pede um autógrafo, estou a assinar, e ele diz-me, adorei, se pudesse aplaudir. Não? Epá, eu queria dar-vos os parabéns por estarem aqui hoje. Hoje em dia as coisas são esquisitas, não? Hoje em dia é um ato de coragem gostar do humor negro, não é? Até há bem pouco tempo bastava ter bom gosto. Hoje em dia é preciso tomates e pachorra para iniciar uma discussão. Que é isso que me dizem agora? Agora é a frase que me dizem mais. Tive uma discussão por causa de ti. Porque esta merda, agora há pessoas que cada vez mais pessoas gostam do humor negro e cada vez mais pessoas odeiam, não é?
E são chatos do caralho, não são? Os gajos que não gostam. Vocês sabem, foda-se. Vocês discutem mais que eu hoje em dia. Eu pus as discussões de lado. E dizem-me esta merda. Discussões, ah, sim, o gajo disse, ah, não sei o que. Eu disse, não, porque o Cordes Neil não é assim. É uma coisa. Porque ele não é assim, não sabes. Pá, eu queria dizer-vos, não discutam com ninguém. Por causa de mim, por causa de ninguém, não discutam. Sempre que alguém vos vier dizer, ah, gostas desta música, deste ator. Pá, essa pessoa é uma atrasada mental, percebem? Não discuto. Então, se for nas redes sociais, foda-se. Não discutam nas redes sociais, malta. Discutir nas redes sociais é como ir aos Jogos Paralímpicos. Tu até podes ganhar. Mas no final do dia és apenas mais um deficiente com uma medalha, não é? Não se escuta nas redes sociais. Quem se trata, não é? Deficientes aos gritos, porque eles não têm vergonha de... Eu vou explicar-vos porque é que isto acontece. Nunca se esqueçam desta merda. Isto é pura verdade. A falta de sentido de humor é a única deficiência que é exibida com orgulho. Pá, e estes gajos, foda-se, exibem... Vocês lembram-se uma merda que aconteceu aqui no Porto, num restaurante que é o Tasco, que é já ali. Conhecem o Tasco? O restaurante teve uma polémica com a Erika Fontes, pá, há um ano, ou assim. Lembram-se dessa merda? Para quem não sabe, é um restaurante aí do Porto, bom restaurante, por acaso, não tenho nenhum interesse comercial no restaurante, restaurante porreiro, e pá, fizeram uma brincadeira com a Erika Fontes, que é aquela atriz porno, vocês sabem. O que é que eles fizeram? Eles, na página de Facebook ali do Tasco, puseram uma foto de um naco de vaca. Vocês já estão a ver para onde é que esta merda vai, não é? Os gajos puseram uma foto de um naco de vaca na página de Facebook deles, com a legenda, hoje temos Erika Fontes para o jantar. E como vocês viram, e os gajos vieram logo os guerreiros, esta brigada cá agora, não é? A brigada politicamente correta, os dão pelo nome de Social Justice Warriors, os guerreiros da justiça social, os enconados, não é? Os gajos estão na internet, e vieram logo até cá ao restaurante, dizer que aquilo não era uma piada, que era só ofensivo. Pá, vocês viram, se eu disse a piada do Tasco, houve aqui muita gente que riu. Sempre que um gajo no mundo diz uma coisa com o objetivo de ser engraçado, e alguém, basta uma pessoa a rir, é uma piada. Nós não podemos dizer que não é, percebem? Se para mim, eu não gostei e tal. Eles não era uma piada. Atenção, eu queria deixar uma coisa aqui clara. Isto não é nada contra a Erika Fontes. Eu sou um fã da Erika Fontes, ok? Sempre fui, ainda hoje, antes de... Sempre fui... Erika, para mim... Não, eu sempre fui fã, não tem nada a ver. Erika Fontes faz um trabalho fodido. Faz um trabalho... que muitas mulheres não querem fazer. Vocês não imaginam a quantidade de mulheres que, de facto, não gosta de ser filmada a foder. É uma coisa... Temos que esconder a câmara, dar dinheiro. É um inferno. Então, sou fã da Érica, ok? Só que o problema é que estes justiceiros sociais, não é? Os gajos, na altura, disseram que estavam preocupados com o direito que nós temos de não sermos ofendidos. Pá, o direito a não ser ofendido é o mesmo que o direito... Sei lá, é igual ao direito de não esperar pelo metro, o direito a não espirrar, ou o direito que algumas gajas acham que têm, depois de gastarmos 80 paus no jantar, já subimos a casa, uma boca, baixou a alça, ah, ainda gosto de Ruben, é melhor pararmos. Bom, o que eu quero dizer é que estes filhos da puta, dos justiceiros sociais, não estão preocupados com o direito de não sermos ofendidos. Eles apenas querem que o mundo seja exatamente como eles acham que o mundo deve ser. E eu provo-vos isso. Pá, o restaurante do Tasco é um bom restaurante. Tinha uma nota na altura de 4,8 ou 9 no TripAdvisor, no Zumato. O que é que estes filhos da puta fizeram? Os gajos, a página de Facebook do Tasco foi logo à vida. Porque só para explicar como é que isto funciona, estes gajos, ai malta, estes justiceiros estão agrupados em grupos secretos no Facebook. Yeah, pareciam os Jus agora. Mas eles estão em grupos secretos no Facebook. E eles avisam sempre que alguém sai da linha. Acontece a mim, com colegas meus humoristas, com instituições, com marcas. Sempre que alguém sai da linha, que eles consideram, os gajos vão lá todos e bora denunciar aquela página, como o Facebook é autista. Acima de 20, 30 denúncias. Vai à página com o caralho. Eles vão lá e fazem isso. E lixam a vida às pessoas. Mas eles fizeram mais do que isso, os justiceiros sociais. Eles foram à página do TripAdvisor e da Zumato do Tasco, restaurante que eles não conheciam. Pá, dar notas... Imaginem, 50 pessoas amando, sabe-se lá de quê, dar notas de uma estrela ao restaurante nas duas plataformas, dizer que a comida estava estragada, dizer que a carne que serviam lá era podre. Isto aconteceu, caralho. E são este tipo de merdas que levam um restaurante à falência. São este tipo de merdas que fodem a vida a não sei quantas pessoas. E é isto que me irrita nestes filhos da puta. É que para estes gajos fazer uma piada nas redes sociais é um comportamento marginal. Agora, foder o trabalho de anos e a reputação de anos de um sítio ou acabar com postos de trabalho de 4 ou 5 famílias que trabalham ali, eu conheço, para esses filhos da puta, isso chama-se justiça social. Era só isto. E... Obrigado.
Mas vamos fingir que não estamos a tratar com animais. Eu vou responder aos três argumentos que eles apresentaram na altura para este comportamento. O primeiro argumento dos gajos foi a Érica Fontes. É uma atriz pornográfica, não é nenhuma vaca, não é nenhuma puta, é uma artista. Posso responder? Pessoal, artistas são as putas que estão na montanha em Amsterdão, ok? Com mais de 300 mil pizzas no conta quilómetros, frescas que nem alfaces, foda-se. Já vi! Isso é um artista para mim. Está ali um artista dentro daquela montra. Salve palmas para aquela artista. Já bati. Já... Não, não era para vocês. Estou a dizer... Não era para bater, estou a dizer de forma geral, não é? Bom, uma atriz pornográfica é uma gaja que fode por dinheiro. Como é que se chama uma gaja que fode por dinheiro? Como é que se chama? Puta! Mistério resolvido, não é? Parecia o Sherlock agora. Vi coisa, analisei. Segundo argumento dos gajos. A piada ofendeu o pai. O pai da Érica. Claro. Defendeu o pai, claro. Porque ter na cabeça os 2.827 mil Bernardos já furaram a filha, ou os 508 mil litros de esperma que já lhe banharam a cara, isso para o pai é na boa, não é? Agora esta piada do Tasco, isto é que lhe fudeu o dia, Terceiro argumento. Este vai ser rápido. A piada feriu a Érica. Se dois caralhos de 25 centímetros em shotgun não ferem a Érica, piada do mundo nunca vai ferir a Érica. Talvez me tenha irritado, mas ele quer preciso. Foda-se. Foi por causa desta merda que eu deixei de brincar no Facebook. Deixei de fazer piadas. Não dava, não é? As pessoas costumam dizer que eu sou um humorista de direita. Eu que nunca votei na vida e sou por todos os valores de liberdade individual, sei lá, liberação das drogas, eutanásia, liberação das drogas, estes valores que eu estou muito, muito perto. Epá, eu nunca votei, isso são valores normalmente de esquerda, não é? Então não sou de direita, antes que acho que não sou de nada. Mas eu vou dizer-vos hoje a coisa mais de esquerda que vos irei dizer na vida. Ou melhor, a segunda. A primeira seria o Vitorino é um belo cantor, mas também é estúpido, mas eu vou dizer-vos... E assim, agora vou falar sério, isto é pura das verdades para mim. Nós na vida, para sermos felizes, só precisamos de duas coisas. Humor e amor. Só esta merda. Quem tem as duas coisas, e eu conheço algumas pessoas, pá, foda-se, é uma sorte brutal ter as duas coisas. Podemos ser felizes só com uma coisa, só com humor. Podemos, perfeitamente, já fui só com uma. Quem não tem as duas, está fudido. E estes gajos, estas más energias, estes gajos, estas discussões, de coisas e de zeitings, não têm as duas. Por isso é que eu digo, não interajam, não discutam. É alta má energia. Eu abandonei o Facebook em junho, foi do ano passado. Melhores meses da minha vida. Acreditam? Do caralho, deixei de lidar com atrasados mentais todos os dias, sabem? Porque aquilo estava a chegar a um ponto que eu queria para o Facebook fazer piadas, para a malta interagir, para falar de espetáculos. Eu estava a perder mais tempo a falar com pessoas que não gostavam do que as que gostavam, percebem? Depois já havia um fenómeno que eu achei e foi que eu decidi sair. Comecei a receber mensagens de pessoas, se calhar aqui gente que aconteceu isso, pessoas que estavam a ser ameaçadas de morte por pôr um like nas minhas piadas. Esta merda acontecia, as pessoas mandavam-me mensagens. Conheces este gajo? Sempre gajo com camisas às cores e o caralho. Conheces este gajo? Pá, há uma cena, eu não tenho nada contra homossexuais, mas acho estranho malta que acha normal meter um braço até ao cotovelo na peida, mas o humor negro não, caralho. E eu acho isso esquisito. Mas a malta começou a mandar mensagem, quem é esses gajos? Estava ameaçado de morte porque eu disse grande a piada. E eu achei, pá, peraí, malta, isto já está, isto é loucura já. Então eu saí. Agora, houve imensas piadas que eu não fiz em 2016 no Facebook. E tenho aqui 5 piadas rajadas para fazer agora, piadas que eu não pude fazer, faço agora. Bora? É isso, pô. Vamos a luz azul, Facebook. Bora, devagarinho começamos. Devido a um tumor, morreu a Miss Mundo com apenas 22 anos. Finalmente, uma gaja, quando o concurso disse que o que queria para o planeta era a cura para o cancro, não estava a gozar. Por falar em cancro, um jogador do plantel do Boa Vista tem cancro, vocês sabem disto? Não é grave. Não é um dos titulares. Gostava de associar a cidade. O ano passado, no Brasil, decorreram os Jogos Paralímpicos. Fiquei um bocado irritado com os Jogos Paralímpicos. Vocês viram? Nomeadamente, com o horário dos Jogos. Houve imensas provas a começar com um atraso.
Ainda no desporto no Brasil, uma adolescente foi violada por 30 homens no Rio de Janeiro. Pá, agora fora de merda. Há aqui uma coisa que... Eu não percebo uma cena aqui. Pá, expliquem-me isto. Como é que estes gajos conseguem juntar tantos amigos para sair à noite? 30! Só para terminar, o ano passado também fez 15 anos da queda do World Trade Center, das Torres Gêmeas. 15 anos também desde a estreia de um desporto que nunca pegou. O airsurf. Aquilo é 10 em natação. Aquilo... Pá, é isto, é uma pena, é uma pena. É uma pena que o gajo não possa fazer piadas. Quem gosta mete like, quem não gosta é com a sua vida. É uma pena do caralho. Nós estamos a ver um tempo um bocado esquisito no humor, no mundo inteiro. Eu recentemente estava a ler um artigo do Brendan Burns. Brendan Burns, que é um humorista em um australiano que eu gosto muito. O gajo está em Londres para há 20 anos a viver também. Já tem 50 e tal anos ou 60. É um gajo com autoridade, percebem? Já o vi várias vezes ao vivo. O gajo já ganhou o melhor espetáculo do Fringe. E o gajo escreveu um artigo no Guardian que ele dizia que no Reino Unido os humoristas cada vez mais se preocupam em parecer inteligentes do que em ter piada. E eu consigo ver mais ou menos a relação. Nós cá estamos numa fase muito esquisita em Portugal. Há vários humoristas mesmo a quererem passar essa ideia que o humorista é um modelo social, sabem? Que é um exemplo para a sociedade. Foda-se! E em relação a essa merda, eu gostava de esclarecer uma coisa relativamente a mim. Eu acordo todos os dias às 2 da tarde. Estou de pijama até às 5. Na faculdade fiz cábulas em mais de 90% dos exames. O meu trabalho mais conhecido foi pagarem para andar a comer gajas pela Europa. Já fiz bullying a gordos e a autistas. Já fugi à bófia bêbada 5 vezes. Tenho mais horas de PlayStation que metade do país em serviço voluntariado. O último almoço de Natal faltei porque estava ressacado. O gato Vila Flor fui eu que peguei fogo. Que caralho de exemplo é que querem que eu seja? Eu não percebo. Nós estamos a viver uma época em que as pessoas são iguais e querem pessoas iguais, sabem? Nós olhamos para qualquer rede social, e é uma gigantesca masturbação digital, está toda a gente... Olha para mim, como sou bom cidadão, olha como sou boa pessoa, pratico bem, vejam como apanho animais na rua, lhes dou de banho, lhes dou de comida, vejam como me preocupo com o cancro, vejam como pus um like na ajuda de berço, vejam como dou comida aos sem abrigo, olha para mim, a dar leite aos sem abrigo, a comprar comida, aos sem abrigo, olha, filma, faz um direct no Facebook a comprar comida para os sem abrigo, faz um direct, faz, filma, a dar leite aos sem abrigo, olha, eu a dar leite aos sem abrigo, olha, a comprar. Foda-se, sério, eu não percebo. Dar leite a sem abrigo. Uma merda que tem que estar no frigorífico. Um pacote de leite de litro. É uma coisa que em casa, já com a ajuda de uma tesoura, já é fodido abrir sem fazer chicane. O leite assim, qual é a ideia? Fortalecer os ossos de malta que dorme deitada em mármore há 10 anos? Por que é que as pessoas dão um leite a tudo o que é vadio? Sempre. Olha ali um gatinho. Leite. Está ali sem abrigo. Leite. E ali a Erika Fontes. É pá, essa. Essa é a leite. Já vi ver. É fedido ser sem abrigo, não é? Não sabemos, felizmente, não é? Deve ser fedido ser sem abrigo. Sabe o que é que deve ser mais fedido ainda? Ser sem abrigo e homossexual. É que já não deve ser nada fácil ir ao rabo a um gajo que é asseado. Agora imagina. Desculpa a imagem que eu estou a pôr aí a todos. Como é que vocês estão em cima? Estão bem? Malta toda aí em cima. Como eu não vejo aí em cima o caso das luzes, às vezes... Estou convosco também, isto também é para vocês, ok? Isto não é só para quem comprou os bilhetes mais caros, tá? Não, aí há bilhetes caros, não é? Camarotes e o caralho. Ah, e pessoas estão em lugares suficientes, não é? É, não é? Não há outra hipótese. Aí vocês veem mal, não é? Para a próxima, sabes o que é que tens de fazer para não te acontecer isso? Comprar mais cedo. Estou a brincar contigo. Podes voltar a ficar aí, por mim. Não, às vezes estou a coisa e esqueço-me que eu não tenho muita luz lá em cima. Onde é que eu ia? Sem abrigo. Ok, vamos contar.
Vamos continuar no sem abrigo. É fodido, não é? É fodido ser sem abrigo. Não tive uma cena na rua. Boeda estranha. Um transexual pobre. Pensem nesta merda um bocado. Imaginem o que é que eu vi. Eu vou ajudar-vos a imaginar o que é que eu vi. Eu vi... Eu olhei, não é? Eu olhei ainda a dizer, ok, malta, aquilo não é uma gaja, aquilo é um gajo, e é pobre, foda-se, aquilo é pobre mesmo. Eu vi uma mistura, imaginem se a Rosa Mota e uma doninha tivessem um filho e o vestissem para ir uma gala da Casa dos Segredos. Foi esta merda que eu vi. Foi esta merda que eu vi. Muita pobre, não imagino. Não tinha extensões, tinha uma esfargona metida em cima da cabeça. Os dentes estavam branqueados com corretor ortográfico. Nas calças, pá, tinha umas leggings boeda justa, que é roupa dada, não é? Dois números abaixo, justo, aquelas leggings Primark, padrão Hello Kitty, sabem aquele padrão? Só que aqui Hello Kitty... Foda-se, tenho a barriguinha aberta. Só que aqui... A minha miúda gosta sempre de me fazer sentir em casa. É foda-se. Está cá a mãe da Teresa e o pai. Ainda bem que vou vazar para Londres em breve, foda-se. Estava a dizer, padrão é Hello Kitty. Padrão era justo, era justo. Só que aqui a Hello Kitty tinha os olhos bugalhados, que eram os colhões bugalhados, assim, esmagados. Muita pobre. No braço uma tatuagem do Slayer, quando era ainda um guitarrista adolescente chamado Vítor. Péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. Transsexual pobre, foda-se. É fedido ser pobre, não é? Deve ser fedido ser pobre. Está sempre a acontecer merdas aos pobres, não é? As casas, bem, as casas dos pobres é uma coisa. Sempre curto-circuitos, não é? Inundações. Talvez os pobres para o telejornal, na sala, com água pela cintura, não é? Foi coisa, queixarem-se, RTV. Olha a minha sala, o menino da lágrima lá atrás, todo fodido já. Está um fogão já a boiar no meio da sala, não é? Um dos putos está de braçadeiras a fazer bombas na sala, nunca tinha uma piscina na vida. O outro filho está morto na despensa, que eles puseram de castigo e esqueceram-se. As pessoas tratam muito mal os pobres também. Mesmo quando pensam que estão a tratar bem, tratam mal. Já repararam? Tratam mal. Sabem quando acontecem aqueles fenómenos e então, morrem não sei quantos milhares e tal? Sei, sismos ou uma merda assim. Uns escombros. Aqueles meio chineses, sempre em sítios de merda, né? Sempre no meio dos escombros e vão a malta, vai a malta com dinheiro para lá, para ajudar. Fica muito afixo no Facebook, é uma grande chapa. É o melhor, é um grande pôr do sol ou dar comida a um pretinho. São os, é o que dá mais likes. E os gajos vão e tal. E o que é que levam? Não é leite. O que é que os gajos levam? O que é que levam? Os gajos todos fodidos, não é? Acabaste... O teu cão está morto, está cheio de uma perna, o teu filho desapareceu. Mas olha aqui. Arroz branco, hã? Arroz! Sinto que estão com arroz aqui, já! Arroz... Não dá para levar uma merda mais divertida, pessoal? Não é? Sei lá. Umas Pringles. Os amendoins torrados, um prato de caracóis, qualquer merda... Sabe, mas olha, a tua mulher, de facto, só encontramos a cabeça. Mas olha, espera. Fecha os olhos, fecha os olhos. Olha aqui. É uma dance! Coisa mais divertida, meu. Eu estou a gozar muito com pobres, não estou? Sabe o quê? Eu sinto-me legitimado. Eu sinto-me legitimado por Deus. Sinto. Porque não há ninguém que goze mais com pobres do que Deus. Deus odeia pobres, foda-se. Deus, isto é como eu imagino Deus. Ok, yeah, vamos supor. Isto é como eu imagino. Deus, todo fodido, está sempre todo fodido. Está lá em cima, está numa sala tipo com 50 televisões, estão a ver? 50 televisões, okay, está a ver as merdas, não é? Todo fodido, fuma boa ventil. Isto é o que eu imagino. Fuma sempre. Fodeu, cheiro de puto, estava caras ao caralho. E diz. Ah, é boé generente. Deus é boé generente, mas incomoda-me. Eu peço desculpa, é ele, não sou eu. O gajo chega a ser. Eu imagino os gajos, televisão, o gajo tem um ajudante, não é? E isto é o que Deus faz aos pobres. Então, ajudante, meu senhor, bom dia, o que é que vamos fazer hoje, meu senhor? Isto aqui na Síria está uma tourada, meu senhor, a gente devia dar um toque nisto. Quer que se foda a Síria? Caralho, mais a Síria, já não posso com esses gajos, meu. Encapuçados do caralho, nunca sei se é um terrorista. Foda-se, é um gajo que vai assaltar uma orivesaria, se é uma libanesa a vestir-se para ir para a praia, olha, eu estou por aqui, meu. Chamaram lá o caralho. Pronto, meu senhor, pronto. Então, vamos dar aqui um toque, na Nigéria? Ruanda? Hã? Tardes da TVI? O que é que a gente pode...
Deus diz, não, vê-me aqui esta merda, vê-me esta merda. Olha para estes sítios, Tahiti, Tailândia, foda-se mesmo, bonito, não é? Fiz isto mesmo a gostinho, esta merda? Olha para isto, está cheio de pobres, caralho. É só pobres, meu. Está cheio de pobres. E são felizes, meu senhor. Riem, isso é isso que me irrita, meu. São felizes, não é? Foda-se. São selvagens, mas já nem é pobres, meu senhor. São outlet de pessoas, isto é para acabar. Então, meu senhor, eu... Meu senhor, eu tive uma ideia, meu senhor. Porquê é que nós não lixamos a meteorologia toda deste gajo, sabe, meu senhor? Tipo, 70 graus de manhã, à tarde chuva torrencial, à noite tempestade de mosquitos, mesmo há sítio de pobre, percebe, meu senhor? Já fiz essa merda, já é assim nesses sítios todos, caralho. Eles dançam à chuva, aguentam o calor, comem os mosquitos, são selvagens, caralho. São pobres, meu senhor, são pobres. Então eu tenho uma sugestão, meu senhor. Porquê é que a gente não foda aquela merda toda à base de fenómenos naturais? Porquê? Mas tipo, tsunamis e tal, tsunamis. Tsunamis manda já dois. E Deus manda. Tsunamis, trovoadas, tufões, vendavais, tremores de terra, vulcões, relâmpagos, terremotos, tempestades, sismos, aguaceiros, meteoros. Mas ainda há gente que pede proteção a Deus. Ah, é? Pessoas que acreditam em Deus são pessoas que não cresceram, não é? Vocês estão aí, que eu sei, estão aí muitos. Não cresceram, não é? Vocês começaram o quê? Mas o quê? Então já tiraram o Pai Natal, tiraram a fada dos dentes, o homem do saco, e agora também não há Deus, mas eu estou sozinho. E dá medo, não é? Dá medo. E vocês têm medo e acreditam em qualquer merda que vos contam, não é? Não, eu não julgo. Dito isto, queria dizer o seguinte, eu não acredito, não é? Mas também eu não tenho paciência para aqueles gajos que não acreditam em Deus e estão sempre a meter as suas teorias na goela das pessoas que acreditam. Eu tenho a maior abertura. Acho que vocês usarem qualquer que seja a vossa fé para uma cena positiva, sei lá, para se ajudarem vocês próprios, para ajudar um amigo, para se masturbarem menos, eu estou... Isso para mim é ótimo, percebem? Eu tenho a maior abertura para a religião. Eu vou contar uma coisa que só contém neste espetáculo, nunca tinha dito a ninguém, e é a verdade. Mas eu digo sempre a verdade, nunca vos minto. Porque vos amo. Uma referência very típica. Mas eu vou dizer uma coisa que nunca tinha dito. De vocês verem a minha resistência à religião. A minha mãe, o meu pai e os meus avós foram testemunhas de Jeová. Podem rir, é ridículo. Podem rir, riam. Se calar, ah, não. Vamos rir, riam. Nunca se vão rir mais do que eu já me ri, não é? Foda-se. Imaginem os meus jantares de família. Hã? Claro, isto num cenário de família onde o meu pai não abandona a minha mãe quando eu tinha 2 anos, ok? Nesse cenário. Demasiado real. Foi demasiado real agora. Relaxem, já ultrapassei. Aos 3. Isso. Relaxem. Imagina os meus... Meu avô, ah, Deus, meu avô. Foda-se, minha avó. Jesus morreu pelos nossos pecados. Eu, foda-se, avó. Manca-te. Foda-se, manca-te. Sempre que eu falo assim com a minha avó. Então, ligar, eu não falo assim com a minha avó. Eu falava, ela está morta. Eu dizia, avó, manca-te, avó. Manca-te. Estas merdas. Eu dizia, pá, Jesus Cristo era um loser, foda-se. Quem é que se deixa pregar nas duas mãos? Quão distraído era este gajo, pá. Foda-se a mim, se me pregarem um prego na mão esquerda, leva algum soquete na mão direita, não é? Qualquer um de nós aqui, aquele não. O que é que o gajo estava a pensar? Ok, pregaram na mão esquerda, mas pode ser que haja uma boa surpresa para a mão direita. Quando é que o gajo diz, segura aí? Ele, sim, sim. Há merdas boedas. Eu acho que há pessoas que dizem que não se deve discutir religião, política e futebol, não é? Os três temas. Eu acho que devemos discutir de sempre, qualquer merda. Acho que é sempre isso. Já tive grandes discussões com a minha mãe, de religião e tal. Há uma cena que temos de ter cuidado. Porque sempre nós temos conversas... Eu gosto de ter conversas com pessoas que acreditam... Pá, às vezes é giro, não sei. Até para isto. Não, gosto de falar e tal. Só que, pá, eles... É muito fodido. Porque às vezes nós utilizamos um argumento que eles ficam fodidos, os religiosos. Que é uma cena que... Provas, sabem? Pedimos provas. Você não é evidente. Tenho aqui um sumo maracujá. Mostra. Com qualquer merda. O gajo pede provas, o gajo fica confuso. Ah, estás a desconversar. Eu sempre pergunto a uma pessoa muito religiosa como é que o mundo nasceu. Sinto que estou a falar. Pá, sei lá. Sinto a falar com uma pessoa que está numa onda de ácidos, numa trip privada, sabem?
Eu pergunto, o que é? O gajo pensa, ok, vou dizer, então, Deus, fiz uma bola, mano, fiz uma bola, estás a ver? Fiz uma bola, quanta grande, muita água, cenas azuis, quanta cascatas, rios, peixes lá dentro, os verdes, quanta verde, montanhas, vulcões, câmara da cama, desmobilidade, os animais, pá, quanta cores, cores, borboletas, manda merda, dinossauros, cenas, o caralho, elefantes, cor da rosa. E um gajo diz, e os dinossauros? E ele, snap! Quem é que criou os dinossauros? Já estás a desconversar, Que merdas não fazem sentido, não é? Nós temos ossos de dinossauros, mas tábuas da arca não. É estranho. Mas é na boa. Eu não gosto de apertar muito. Está a ser moralista, sabe? Mas pá, há merdas muito esquisitas na Igreja Católica. Jesus Cristo era boeda profundo para a época, não era? Boeda profundo, o gajo para a época. Romanos na rua a espancarem pessoas. E o gajo? Estava com a escrivaninha, com o pai e tal, não é? Estão ali a espancar uns gajos. Espera aí. Era isto que acontecia. Pessoas a ser espancadas. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Era isto. Era profundo. Pá, mulheres a serem chicoteadas no meio da rua. E o gajo? De que vale ao homem conquistar o mundo todo se perder a alma? Pá! Quem era este gajo? Isto é Jesus Cristo ou Pedro Chagas Freitas? Quem é este gajo? Mas eu não gosto de apertar com ele. Pá, faça o que quiser. Então, não paguem impostos. Eu também nem preciso. Pega nisso, não paguem. Tenham os tetos em ouro e as portas fechadas sem abrigos a dormir na rua. Se vocês curtem, façam isso. Não fodam putos. Acho que é a única merda que eu... Não fodam putos, por favor. Não fodam putos. O miúdo está a acender a vela. Não está à espera. O miúdo não está à espera. Está abaixado e tal. Não há uma manteiga, não há nada às vezes. Mas eu não gosto de apertar com a Igreja Católica, porque se não fosse a Igreja, nós quando vamos ao estrangeiro de férias, víamos o quê? O que é que era? Porque resume-se a essa merda, não é? De férias. Eu este verão fui de férias com a minha miúda, demos uma volta na Europa, e resume-se a esta merda aí de férias, não é? Ver símbolos do cristianismo enquanto fazemos tempo a voltar para o hotel para foder. É isto as férias. Vale a pena mentir, isto são férias, ok? Vale a pena mentir, mesmo estando aqui o pai da Teresa, eu não vou mentir. Isto são as férias. São as férias. As fotos no Instagram para disfarçar. Isto são as férias. Hoje perguntaram-me, vai lá ao pai da Teresa, vais fazer a mesma coisa? Não, vou fazer um set do Nilton, para variar. É isso que eu vou fazer. Quem diz Nilton diz outro humorista qualquer do humor mais leve, sem nada contra o Nilton. Não tenho mesmo, claro que não tenho. Não tenho, por acaso. Mas é esta merda, não é? Foda-se. E de fez, eu este ano no parque, quis dizer-vos, fui finalmente a Auschwitz, meu, agora em agosto, fazer esta viagem, fomos de carro. Eu nem quando fui, nem quando estive a gravar o Gente da Minha Terra na Polónia, não tive tempo na altura de ir a Auschwitz e fui agora. Fui lá visitar, finalmente, queria muito ir, fui finalmente visitar lá o campo de férias. Epá. Tive um bocado a saco o tempo. Apesar de ser agosto, estava assim meio cinza, sabem? Cheiro de sovia. Isto era o que só ouvia na altura. Vem para o banho. Não tenho sabonete. Tu és o sabonete. As pessoas que dizem que os judeus foram quem mais sofreram com o Holocausto. Isto é malta que não está a pensar no gajo que tinha de acartar as bilhas de gás, para não? Foda-se, todos os dias! Todo o meu gajo, todo! Chegar a casa, foda-se mais 200, estive aí hoje! Precisa abrir uma churrasqueira nas traseiras, ou quê? Mais ou menos, não é? Eu acho que o Hitler foi burro, vou dizer-vos. Foi muito burro o Hitler para mim. Porque as ideias... Eu vou dizer.
Aquelas pessoas dizem, ele tinha, aquelas pessoas dizem isto. O gajo não tinha mais ideias. Depois exagerou. Pá, no dia, esta semana, comprámos o teu livro, está ali a Teresa, estou a olhar para ela. Comprámos o Mein Kampf no supermercado, estava no supermercado. Pá, eu nunca li, ela também nunca leu e eu quero ler. E até porque é um perigo do caralho, que é um livro que já foi proibido e nós estamos agora numa época em que estamos a proibir merdas outra vez, nas faculdades, não sei. Não sei que mongoloides andam nas faculdades hoje em dia. No meu tempo queria era merdas, foda-se, é proibido, então vai deixar de ser, não era? O que é isto? Vamos proibir, malta, vamos proibir isto. Eu não sei o que é que os estudantes hoje em dia pensam, mas pronto. E é um livro, pá, é uma peça, qualquer dia vão proibir outra vez. Acho que é fixe a gente ler as merdas para não repetir, não é? Pá, eu estava a comprarmos o livro, e é muito bonito o livro. Porque os gajos tinham bom gosto, não vamos... Pá, eles, os nazis tinham bom gosto, as coisas, bom gosto no sentido gráfico. Calma, malta, calma. Os gajos tinham, eram fortes o grafismo, aquelas merdas, os estandartes, não sei o quê, o vermelho. E o livro é todo preto e é bonito o livro. E porquê é que eu estou a dizer isto? Cheguei à casa e metemos o livro no supermercado. Estávamos a fazer compras. E pousámos o livro no supermercado. E a senhora da caixa, como o livro é bonito, pegou. Ah! Que bom gosto! E eu e a Teresa, tipo, foda-se. She has no idea. Mas eu acho que eu estava a dizer, eu acho que o Hitler foi burro, não é? Porque o gajo foi burro a admitir que odiava mesmo os judeus. Se o gajo tem dito que era uma religião... Porque imagina, à altura os gajos... Foda-se, já viste este filho da puta? Matou 6 milhões de judeus. Temos que matar este gajo, meu. Está bem, mas é a religião dele. Ah, pronto. Então respeito, respeito. Pronto, temos de respeitar. Teria sido tão mais simples ontem para ele, não é? É estranho, foda-se. A cena atual agora, não é? Ainda agora, cena de Londres e tal. As pessoas já têm perguntado muito hoje o que é que tens a dizer sobre a cena de Londres. Antes, agora, daqui a um mês, não é? Não é óbvio esta vez de pensamento? Pessoas ligam, ah, estás preocupado? Não, estou aliviado, foda-se. Mas é isso, é crimes religiosos, é a nova moda no mundo, não é? Crimes religiosos. Eu ainda sou do tempo em que um crime religioso só acontecia quando o Roberto Leal lançava um CD novo. Foda-se, que sonho. Gente que achava-se à altura e não sabia o paraíso em que vivia, não era? É muito estranho. O islamismo é muito estranho. É uma religião que eu sinto, tenho pena de não acreditar, percebem? Acho que era fixe para mim. Boa religião, o islamismo. Não para mulheres, não aconselho tanto. De facto, não. Não quero. Mas para homens é alta religião, meu. Foda-se. Islâmicos. Diz em casa, gaja. Mulher, mec. Oh, cara. Vai para a despensa uma semana, para a varanda, para o caralho. Tenho ali mais 7, foda-se. Eu tenho ali gajas que não tirei da caixa ainda. Estás-me a foder. Estou para isto, eu. Imagina. Sempre que há aquele trânsito no centro da cidade, gajo pode-se reventar no autocarro. Foda-se. Bum. Capou. Ter 12 virgens à espera no Paris, ou 70, 12, 70, nunca sei quantas são. Não é nenhuma, né? Não é nenhuma. Eu adoro quando eu digo 12, já diz 70, eu és atrasado mental. É nenhuma. Mas eles acreditam, meu. Que paraíso é este? Virgens no paraíso. Que paraíso é este? Explica-me. Como é que isto funciona? São virgens, mas cheias da tusa para fazer as 12. Está cheia e está a fazer. É, eu nunca vi esta merda em lado nenhuma, não. Ou não sou nada virgem, ou não tem nada de tusa nenhuma, mas está a foder e está a violar, e é assim, é o seu paraíso. Eu disse que isto para as mulheres era foda. Mas é isto o paraíso, está a chegar e está a coisa. É assim, está escrito assim, alguém escreveu assim, pronto. É? Quem é que inventou esta merda? O Taveira? Quem é que... Eu não percebo. Não percebo paraíso. Vida depois da morte é uma questão muito, muito interessante para mim, por acaso. Porque eu não sei... Quem é que acredita? Por aplauso, vida depois da morte. Só assim. Eu não vou mijar em cima de ninguém. Podem reagir. Podem reagir. Quem é que acredita em vida depois da morte? Ok? Dois malucos como eu. Porque eu não sei, eu quero acreditar, não é? Dá um jeito o caralho. Dá um jeito, não é? A gente deixa merdas pendentes e depois eu resolvo. É um filho da puta que depois eu trato esse cara. Não é? Dá jeito. Só que eu acredito que eu não acredito em Deus, então não devia acreditar na vida depois da morte. Só que penso, e se? E põe-me a fazer conjecturas. Por exemplo, se os meus avós, gosto de pensar, os meus avós já morreram, da parte do meu pai, morreram os dois. Como é que é? Onde é que eles estão? Basta a terra a ser comidos por insetos. Eu sei essa parte, mas no nível espiritual, não é? Se houver um nível espiritual e um paraíso, como é que é? Qual é o nosso aspecto físico depois? Somos nós que escolhemos?
Tipo, escolhemos a nossa melhor idade, a nossa melhor versão, sabe? Tipo, meu com licença, o meu avô morreu com, sabe, 81, 82 anos, não sei. Morreu com 80 anos. Subiu. Pode escolher? Pode dizer, quer ter 21. Outra vez. Fica aqui contigo, anda poupa, outra vez. Terminais, né? E como é que é? E a minha avó morreu dois anos depois do meu avô. Chegou lá e ela escolheu ter 82. Ela tipo, ah, já estou bem, eu estou bem, eu estou... Não quer ter período outra vez, eu estou... É? Vem buscar a casa sempre, eu estou ótimo assim. Como é que rola entre eles depois? É? Como é que rola? E se o meu avô tiver aquela vizinha? Sabem aquela vizinha de 62 que ele não conseguiu comer e ela escolheu também ter 21 anos? Como é que é? O meu avô vai ter que comer uma gaja com as mamas no joelho, só que a minha avó não pensou bem antes de entrar. Sabem? Eu passo horas a pensar nesta merda. Eu chego a pousar o comando da PlayStation e a pensar, não, como é que esta merda... Como é que isto será? O que é certo é que cada vez mais pessoas querem descobrir como é que é a vida depois da morte. Há cada vez mais suicídios no mundo. Sabe o que é que mais me irrita nos suicídios? Quando falham. Gente que nem a morrer é competente. Fico fedido quando vejo aquelas campanhas anti-suicídio, sabe? Aquelas campanhas. Pá, isto é gente mortiça, desmotivada, lenta, anda a fazer trânsito, a bater farmácias, filas nos bancos. Pessoal, deixem-nos ir, mano. Deixem-nos ir. As pessoas sofrem bué com mortes conhecidas, não é? Sofrem imenso com a morte. Sabem, quando cai um avião ou há um sismo e morrem 2 mil pessoas que ninguém conhece. Ah! Não é? Bandeiras e tal. Fotos de rabo e isso aqui, bandeira, não é? Eu agora tenho uma bandeira do Reino Unido no meu perfil, foda-se. Já tinha, não é? Mas é isso que vocês sofrem. Eu vou dizer-vos uma coisa, pode parecer. Que sou um sociopata. Qual é a questão? Sou, mas não é por aí. É uma questão de lógica. Eu não consigo ficar triste quando morrem 2 mil pessoas que eu não conheço. Eu já não consigo, sabem? Eu já... E não é uma cena de sensibilidade, é uma questão de lógica. Pá, malta, nós somos a espécie humana, nós somos um vírus que está a consumir o planeta. Nós estamos... Sabem aquelas larvas? Mais petróleo. E nós estamos a fazer isto tudo há anos, não é? Sigam estes números comigo. Nós estamos a caminhar para a destruição do planeta. Acho que isto dá para mais 100 anos, mais 150 anos. Já estão multimilionários a comprar terrenos na Nova Zelândia para construírem aqueles domes, para se isolarem. Vão ter um gajo cá em cima com uma metralhadora, não vai alguém querer um ramo de salsa e os gajos estão lá em cima. Porque os gajos na Nova Zelândia... Isto é só tipo 50 pessoas mais ricas do mundo, está a acontecer. Porque eles já perceberam que a Nova Zelândia vai ser o último sítio onde vão chegar as hordas de pobres sem comida e sem água. Bem, então é tipo zombie, não é? Vai ser tipo zombie. Mas pior aspecto, são pobres. Então as pessoas vão chegar, o ramo de salsa, vai ser isto. E isto já está a ser construído, nós não temos recursos. Façam as contas comigo. Nós demorámos 100 mil anos a chegar a 1 bilhão de pessoas no planeta. Estou a traduzir billion to bilhão, não é assim, mas só para facilitar. Mas vocês percebem a ideia. 100 mil anos para chegar a 1 bilhão. Depois apenas 100 anos para dobrar para 2 bilhões. Depois apenas 50 anos para dobrar para 4. E ainda menos 50 anos para chegar ao que estamos hoje. Estamos perto dos 8 bilhões de pessoas, 8 mil milhões de pessoas. Nós temos cada vez menos recursos, não é? Cada vez menos água, menos florestas, mais CO2 na atmosfera. Por ano nascem o dobro das pessoas que morrem. Ora, eu nunca fui um gênio a matemática. Mas acho que não é preciso ir buscar um virgem de 40 anos e óculos de massa para nos dizer que estamos fodidos. Nós estamos fodidos. Ok? Nós já estávamos fodidos. Imaginem agora com este atrasado mental, que é o líder do mundo livre, a vir dizendo-nos que o aquecimento global é um esquema do Al Gore para vender DVDs. Nós estamos completamente fodidos. Então sempre que morrem 2 mil pessoas que eu não conheço, eu não fico triste. Eu abro uma champanhota. O que significa ganhámos uma semana. Eu disse uma coisa, eu só não queria morrer de uma doença ridícula. É o meu único pedido, não pedido, não sei, não queria, sabem? Há doenças ridículas, eu não queria morrer. Sei lá, tipo diabetes. Foda-se, o que é isto diabetes? Ah, açúcar, vejo mal. O que é esta merda, meu? Diabetes é bueno.
Não tem o wow factor diabetes, não é? Não é trendy diabetes. Não dá para fazer vídeos de diabetes, não fazes vídeo? Que vídeo? Ah. Não queria nada morrer com... Imagina, ai, sabes o Ricinal de Cortes? Ah, aquele gajo fodido, humor negro. Ah, morreu com diabetes. Ah. Os doentes com diabetes andam há anos a tentar ser respeitados sem sucesso, não é? E bem, sabes que és um Palerma quando o presente de Natal ideal para ti é o livro Receitas Doces Sem Açúcar do Manuel Luís Gosta. Se ficaste cego porque comeste muitas bolas de Berlim e achas que tens uma doença, não tens. És um conas, ok? É só isto. Isto é hilariante, não é? Sabe quando é que pode ser muito mais giro, o que eu acabei de dizer? Daqui a uns anos, basta pensarmos que a diabetes hereditária que o meu pai e o meu avô têm, hã? Quando eu entrar aqui de óculos escuros e bengala, daqui a uns anos vai ser o máximo. Aí é que vai ter graça, foda-se. Asma é outra doença muito esquisita. Não é? Asma. O que é isto? O que é isto? Depois os gajos caminham para nós, os gajos com asma, estigam os braços. Poxa, que... foda-se que é isto, estou no Walking Dead, ou o que é que está, meu? Tens asma? A pessoa está aí, o gajo, sabes porquê? Porque há uma semana ou duas estava a fazer isto e estava um gajo. É muito estranho. Foda-se, os gajos, é estranho, eles querem que nós façamos alguma coisa, não é? Eu estava num bar, não tinha com um amigo meu. Eu estava ao balcão do nada, bem caminho. Eu tipo, foda-se, para mim, eu digo, não tenho nada, meu. Eu não saio de casa e fechavas de casa, telemóvel e uma bomba de ar. Por acaso, ter um amigo que não sabe respirar. Há duas semanas estranhas. Tive uma doença aqui há tempos. Tive em tempos uma doença, que é fodida. Que é alcoolismo. Era uma coisa que eu tinha. Tinha as pares, tinha de quarta a sábado, fortíssimo. Atendo, quero, ainda te amo. Já não amo nada, passou. Tive essa merda durante anos. A quarta, de quarta a sábado, sempre forte. A Urbana, a quarta é só fitas, pô caralho. É uma doença estranha, alcoolismo, não é? É muito estranho. É uma doença hiper estudada, tem uma cura, tem uma terapia. A terapia é a coisa mais esquisita para mim. Desculpem lá. Um gajo diz, sou alcoólico. Muito bem, que coragem. Muito bem, muito bem. Então, nós agora vamos pô-lo aqui numa sala com mais 10 desconhecidos, mas são bêbados, no fundo. São bêbados, falar de vida, quando bebiam, histórias de bedeiras, os amigos perderam estar bêbados, coisas. E eu, sério, não devias parecer um bocado de cabeça. Não, parecer não, não. Nós estudámos esta merda. Vai para ali com mais 10 pessoas. Isto é um curso de coquetelaria, no fundo. Você fica ali e vai para... Mas mete o gajo numa sala fechada com 10 desconhecidos e querem que ele se abra emocionalmente. Querem pô-lo a falar das emoções. Dêem-lhe dois whiskies, caralho. Não está? Pois as pessoas reagem a doentes de alcoolismo, alcoólicos. Não é muito esquisito. As pessoas gritam com alcoólicos para eles pararem de ser alcoólicos, não é? Eles gritam, bêbado! És um bêbado! Bêbado! Pousa ao copo, bêbado! Bêbado! Pousa! Vai ao centro de emprego, já ligaram duas vezes esta semana, bêbado! Isto era a minha mãe. Gritar com um doente com um alcoólico para parar de ser alcoólico faz tanto sentido como gritar com um doente com um cancro para parar de ter cancro. É igual. Para com o cancro, para! Para, estás magríssimo, para! Para! Acabei de aspirar, estás cheio de cabelos, para com isso! Faz sentido. Só deixar passar um bocado o fumo. Para não parecer o Dom Sebastião. Vocês estão-me a ver? Sabe o que é que eu vos digo? Nunca mais chego ao meu cancro. Não sei curtir a alta definição. O Daniel Oliveira é o guru do cancro em Portugal neste momento, não é? Foda-se, o que ele conseguiu! Eu sou um grande fã do Daniel. O gajo é tão bom no que faz,
O gajo consegue transformar. O gajo, para mim, é o maior psicólogo em Portugal. O gajo pega uma pessoa, pode ser um monte de merda. Uma pessoa, sabe? Aquelas pessoas que vocês veem. Ei, Cristo, filho da puta, está aqui. Sabe? A pessoa pode ter sido um monte de merda a vida toda. Vai à alta definição. Ah! É? Porra! Bem, então se tiver cancro, é um topping de. Vai, pode. É o novo santo. Pô, pessoas de merda, eu vejo gajos dar a volta. Pessoas ficam bem da sabedoria, não é? Pessoas com cancro. Estão lá e tipo, dizem, ai, nós. Pessoas que nunca ligámos nenhuma na vida. Têm cancro. Deixa eu ver que vai. Espera, deixa eu ver. Espera aí que ele teve cancro, deixa eu ver. Quem é este gajo? Não sei bem, mas deixa eu ver. Não, e os gajos parece que saem de um coisa, já vejo gajos todos amarelos, dentes a cair, já. A família é o melhor da vida e nós em casa, já! Não disse para ouvir, eu não disse, foda-se. O gajo é que tem razão. A Marlinha que ela me deu. Vou já ligar à minha avó, foda-se. Há sabedoria no cancro. Eu acho que aqueles chats brasileiros de frases inspiradoras, sabem? Eu acho que foram feitos por um gajo com um bloco de notas no IPO. Como é que é aí? A beleza reside nos olhos de quem a vê. Bom! Como é que é? Hã? O melhor da vida é o amor. Forte o quê? Raiz quadrada de 27 é 5. Isto é tudo coisas. Também há vantagens, há grandes vantagens no cancro, não é? Há doenças com vantagens, o cancro tem algumas. Por exemplo, apanhas cancro, seguidores no Instagram, porra. Sério? Sobem. Por exemplo, se fores humorista e tiveres cancro na família, já podes brincar com cancro. Que é o que eu agora ouço. Agora ouço esta estupidez. Ouço e leio. Ah, não, porque está malta, não? Todos os gajos, ah, seu filho da puta! Todos os gajos nas redes sociais, não é? Se te risco com cancro, és um filho da puta e devias apanhar a tua família. Os gajos, ah, não, cortes pote, que a mãe dele e a avó tiveram. Cortes pote. E agora hoje, eu leio esta merda agora. Cortes pote, que a mãe teve e ele é que sabe se quer gozar ou não. Isto é muito estúpido, não é, pessoal? Desde quando é que um humorista precisa ter problemas na família para poder fazer piadas com esses problemas? Sério, eu irrita-me tanto esse pensamento. Eu tenho agora uma sobrinha recém-nascida. Eu estou desejoso que ela seja violada só para eu poder fazer piadas de violação. Desejoso. Estou desejoso que a minha sobrinha seja violada. Isto é provavelmente a pior coisa que eu já disse. Em voz alta. E eu estou a contar com uma frase que eu disse uma vez. Estava a jantar num restaurante e veio uma empregada de mesa que tinha síndrome de Down. Isto é verdade. Pronto, vou pedir na mesma, não é? E ela veio e nós temos o pedido. E ela apontou o pedido ou fez uma casa, não sei. Foi para dentro. E ela foi para dentro e eu disse, se calhar, um bocado alto demais ao meu amigo. Disse, estás a ver? É assim que fica o teu filho se fores à cona à tua prima. E mesmo assim... Há uma doença que eu não queria nada ter. Nada. É tipo, número um que eu não queria ter. Pedofilia. É uma doença que é chata, não é? Porque é uma doença. Pedofilia é uma doença, não é? Eu acho que é uma doença. É a minha opinião que é uma doença. Há uma guerra, não há uma guerra, mas há uma questão agora que foi considerada doença até há 4 ou 5 anos, ou salvo erro, pela Organização Mundial de Saúde, e agora deixou de ser, agora os psiquiatras estão a querer que seja outra vez. Pá, porque é preciso. Para mim é uma doença. Se vais à festa de aniversário do teu sobrinho de 7 anos e em vez de estás a esconder a ganza, estás a esconder a tusa, és um doente. Não és um gajo diabólico, és um doente. Um gajo diabólico é um gajo que mete bombas à volta dos filhos e os manda arrebentar. Não é um homem de meia-idade, bate punhetas com patrulha-pata, certo? Sim, infanticídio, punhetas e patrulha-pata, numa frase só. Ainda me perguntam se faço batizados. Faço e bem. Agora, o problema... Uma vez fiz um casamento. Nem acabou. Fiz o casamento há 10 anos, nem acabou. O problema da pedofilia é o tratamento, não é? O tratamento é fodido. Porque se é uma doença, se vamos considerar doença, temos que arranjar um tratamento. Agora, qual é o tratamento? Há ideias aqui? Eu estou a tentar. Eu tenho tido sugestões maravilhosas ao longo desta tour. Sugestões sérias e que devem dar resultado. Em Coimbra. Diz? Ir ao 1, 2, 3. Ir ao 1, 2, 3.
Regressa à pedofilia, o que me preocupa. É certo que houve uma baixa enorme. No processo de Casa Pia trouxe uma baixa enorme aos números. Tem medo agora, não sei. Tem medo de ser apanhados. Então baixaram os números de pedofilia em Portugal. E eu ponho-me a pensar. Sabem quem é que deve ter ficado mesmo fodida com isso? A Nike. Vejam se lembram desta merda. Isto está no processo, isto está nos tempos. Porque os gajos, os pedófilos na altura, na Casa Pia, ofereciam Nike aos miúdos para lhes irem ao cu. Isto é verdade, eles tinham ténis para lhes irem ao cu. Sim, naquela altura, os miúdos andavam com o rabo numa miséria, mas os pés sempre um bocado. E os gajos ofereciam ténis aos miúdos. Eu acho que a Nike perdeu uma oportunidade de marketing brutal. Os ténis são tão bons que há miúdos a dar o rabo pelos ténis. Quão bons são estes ténis, mano! Eu acho que eles perderam a oportunidade brutal de fazer um anúncio. Tipo este. Ser adolescente não é fácil, especialmente quando se é molestado duas vezes por semana. É por isso que eu só confio nos meus Nike. Eu sei do que estou a falar. Eu dei o meu rabo por eles. Just do it. Porquê é que eu acho a pedofilia tão hilariante? É por não ter filhos, não é? Só pode ser. Eu não sei o que é que estou a dizer. Eu não sei o que é que eu sentiria se um filho meu fosse molestado. Provavelmente orgulho. Tão novo já a quebrar corações, não é? Sai ao pai, sai ao pai. Sai ao pai. Viram aquele caso daquele professor de xadrez que estava a molestar uma miúda de 10 anos? Viram? Vi essa notícia e pensei. Que gentleman. Professor de xadrez, já imaginaram? Ele entra e tal, e quando ela menos espera... Checkmate, não é? Eles queriam bem dizer, deixa-me dizer, estavam todos... Checkmate. Pensei que é o preço certo desta merda. Checkmate. Professor de xadrez, foda-se. Eu se tiver uma filha que se for molestada por um professor de xadrez... Porra, eu não chamo a polícia, chamo-o para jantar lá em casa. A senhora, não. Eu não estou preparado para ter filhos, foi não? Que pensar? Eu não estou preparado para ter filhos, foda-se. Eu ando a esquivar-me das balas. Eu já comecei, já, sei lá, há 10 anos que eu ando a dizer que não quero ter filhos, já tenho pessoas que estavam-se a rir, já tiveram filhos, já se fuderam à grande, não é? E eu ainda continuo tipo filhos. Eu não, sou muito novo ainda, sou muito novo. 37 anos, foda-se. Estou ainda novo, estou-me a esquivar dessa bala que anda há anos. Pá, não há nada em ter filhos que me interesse, não é? Nada em ter filhos que me interesse. Agora lembra-me uma cena, por acaso, lembra-me uma cena que podia ser interessante. Estava ali no camarim e lembra-me disto. Como a Teresa é do Porto, podia ser agir ter um filho com ADN do Porto. Gostava de ter um filho com ADN do Porto, sabes? Sabem? Não sei como é que funciona, mas quer experimentar, não sei. Pode ser giro, já viram? Puto, nunca é alvo bullying, não é? Vem a saltar para o caralho, olha lá, filha da puta, foda-se os caras, caralho! Isso é um filho que eu estou interessado em ter. Pai, eu não consigo, agora preciso de mais 5, 6 anos, no mínimo, para me habituar. Pá, foda-se o puto a foder-me os saves do FIFA. Eu não quero esta merda. Mas não há nada no processo de ter um filho que eu esteja interessado. Nada. Nada. Eu não quero logo a gravidez. Eu não quero começar a mentir à minha namorada. Eu já não minto. Eu não tenho paciência. Já menti bué. Eu já não minto. Não tenho paixão. Que elas começam. Temos que mentir, né? Sempre às grávidas. Mas, estou gorda, amor. Não, amor, não. Não estás, Adele. Não estás gorda. Estou cheio de tusa para te foder, por acaso. Agora... Eu não quero foder uma grávida, malta.
Caguei-se a minha namorada, a minha mulher é uma grávida e é nojento, já meteram um poringa na mão. Ah, não sei o quê. É, o que é isto? Play-Doh? Nojento. Todos os médicos dizem, ah, faz muito bem o sexo. Faz bem a quem? O meu estômago não é de certeza. Estão olhos fechados. Foda-se, é nojento, eu não quero nada. É este o primeiro contacto que eu quero ter com o meu filho, sabe? Dá-lhe com o nabo na cara. Cutucá-lo com o nabo no estômago. Estou-me a vir para a cara do bebê, ninguém me explica esta merda. Deve ser, não é? Por isso é que os bebés têm aquela pele tão macia, estão 9 meses. Eu não quero entrar nesta estupidez, foda-se, que agora a malta entra, não é? Que é aquelas fotos, foda-se, vocês tiram aquelas fotos que eu não percebo isto, sabe aquela foto que o casal está grávido, tipo 7, 8 meses, é agora. E saem de casa e vão a um estúdio e está tudo branco. Uma gaja que estava no Lux ainda há 6 meses, enfim, tudo branco, tudo branco, não é? O gajo tira a camisola, está em tronco nu, ninguém sabe porquê, não é? Sempre gajos sem corpo para estar em tronco nu, calça em tronco nu. E à frente está a mulher, que é um rinoceronte neste momento. E o gajo está a exibir aquela merda com orgulho que eu não estava. Ah! Hein? Aquela cara, olha para o que eu fiz, hein? O gajo está a exibir um rinoceronte, está uma carabina para ser um caçador furtivo em África, hein? Ah, orgulhoso, hein? O que eu fiz com estes dois aqui. Com estes dois só. O que eu fiz, hein? Queria ser bailarina. Matei-lhe os sonhos com o meu esperma, não foi? Sorri, bebê. A única coisa que faz dançar é zumba nessa vida. Eu não quero isto. Eles metem a foto em casa, né? Por cima da cama, em grande, grande, máxima impressão em grande. O gajo nem contava a foder a irmã, se livra daquela ventesma ali impossível. Há pessoas que metem foto de capa no Facebook, não é? Esta foto. A malta não sabe como é que há de reagir. Uns reagem com um like, outros com um emoji e coração. Eu nunca hesito, sei sempre. Nunca hesito. Acima. Unfollow. Nunca mais tenho este problema. Eu não quero entrar nesta palhaçada que vocês entraram todos o ano passado, dos novos nomes portugueses. Que nomes é que vocês andam a escolher para os vossos filhos? Santiago. Nome número 1 em 2016. Santiago. Martim. Que esta merda. Sabe o que é que me preocupa? Ah, we got a live one. O que é? Queres Martim ou Santiago? Hã? Santiago. É Santiago? Tá, mas tu estás bem. É fuleira, é agora esta moda, percebes? Tu já tens... Não, o meu filho é. Deixa-me ver-te. Que eu não estou a ver com o que é que eu estou a falar, por acaso. És tu, ok. Esperava um melhor aspecto para poder ser mais engraçado. Entre levar nos cornos e ter média graça, escolha média graça. Não, estou a brincar, escolha levar nos cornos. Este espetáculo normalmente é muito amigável com o público. Exceto estes próximos 2 minutos que eu vou dificultar para ti. Portanto, tu tiveste agora um filho em 2016 e puseste o nome Santiago. Puseste o nome Santiago ao teu filho. Sabes o que é que me preocupa mais nisto? É que ele e estas pessoas que fazem isto, é gente que não tem casa para ter um filho chamado Santiago. É, depois Santiago. E morada, depois. Sabe porquê? Porque o teu filho vai a uma festa. Ah, o Santiago. Ah! Estou à espera de uma pessoa tipo... de Cascais, não é? Da Foz, não é? E não. Vem um gajo de Hermesinde. Aqui uns tempos vamos ter um Martim Pereira e vamos ter um Márcio de Cunha e Brito Betancourt. Foda-se, eu não quero ter um filho. Vamos avançar. Foi filho, grandemente. Mas eu não quero estas merdas. Eu começo a ver estes exemplos e começo-me a desmotivar, sabe? Quando eu ouço falar das festas da escola que vocês vão, foda-se.
Eu não quero estas festas de final de ano. A pecinha de teatro de 2 horas e meia em que o meu filho faz da árvore. E a única fala que tem é o arroto. Eu não vou rir, eu não vou dizer aqueles pais maduros, sabe? Aqueles pais maduros. Ah, que bem, meu filho, que bem. É um ator, vai ser ator. E que bem, carrotou, muito bem. Não, eu não vou reagir assim. Eu vou reagir, vais fazer árvore, caralho. Ano passado fizeste nuvem, foda-se. Árvore. Foda-se, eu pego no carro, eu não volto. Vai, puta da mãe, mas ao caralho. Eu nunca mais volto, foda-se. Eu pego no carro e não volto. Não é um atrasado mental do doutor para fazer árvore. É um sinal de cortes para fazer árvore. Pô, caralho! É assim que eu vou reagir. É assim que eu vou reagir. Não estou preparado. Os filhos iludem-nos. Eu não quero nada. Ter uma filha. Diz que eu falei, isto é assustador para mim. Ter uma filha, que é nova moda. A conta de Instagram da minha filha é só fotos do rabo, sabem? Que é o que acontece hoje em dia. Foda-se. Miúdas de 12, 13 anos, 14 anos, peidas, não é? Eu não quero ter uma filha destas. Eu não posso controlar. Eu não quero ir jantar com a minha filha. Vim jantar com o meu pai. Vim jantar com o meu pai. Eu estou aqui atrás. O que estás a ficar? Está-me com essa merda. Não quero essa merda. Porque a filha... Há gajos a masturbarem-se com fotos das filhas. Não se vê a cara, é só rabos. Olhem para os azulejos, foda-se. É da vossa casa de banho. Eu quero sugerir uma coisa. Vocês têm aqui filhas. Para os pais que têm filhas com Instagram, façam uma coisa. Se a conta da vossa filha no Instagram tiver, sei lá, mais 10 mil, 15 mil seguidores e não houver nenhum motivo para que isso aconteça, não é? Não é uma cantora, não é uma jovem atriz, percebem? Alerta putinha! É? Alerta putinha! Eu não quero, eu não quero. Eu não quero ter um filho, que é um atrasado mental, desde que agora gravam vídeos de colegas a levar-nos cornos, sabe? Que é a nova cena agora. Malta a levar-nos cornos, gajo grava a rir-se, põe no YouTube, não é? Depois vêm para casa a guardar a fogueira digital que os vai queimar durante os próximos 3 dias. Foda-se. Eu penso sempre no outro lado, por acaso. Sempre vejo esses casos. Está tudo a atacar o miúdo, não é? Tudo, tocar. Esses miúdos vão... Tá. Já foi o Daniel Sampaio dizer que ele era um psicopata à televisão, não é? Depois já foi à esquadra, ao puto. Eu gosto sempre de pensar. E se este miúdo tiver o sonho de ser realizador do UFC? E está a dar os seus passos, que tem que dar. Com a coragem que está a ter. Nós na escola dizemos sempre, não, sigam os vossos sonhos. Vocês podem fazer tudo o que vocês quiserem. Pois o miúdo está a tentar desenvolver capacidades de audiovisual e é um psicopata. Eu imagino sempre o gajo daqui a 15 anos. A realizar o combate do ano, do UFC desse ano, sabe? Do caralho. E o gajo realiza, entrevistam-no. E o gajo diz, o início foi muito difícil, ninguém me compreendia, tinha bad haters, eu só queria desenvolver isto, se não tinha material, usava o telemóvel, fui chamado à bófia, mas lutei, estou aqui, vocês vão dizer os gajos que o impediram. Desafio. Os filhos, só uma coisa pior do que ter um filho que faz vídeos de colegas a levar nos cornos. É ter um filho que é o Choninhas que está a levar nos cornos nesse vídeo. Os filhos são uma desilusão, não é? Vamos assumir essa merda. Podem ser uma desilusão. Tenho a certeza que há aqui alguém, um filho ou a filha já chegou a casa e disse: pai, mãe, quero ir para os escuteiros. Já aconteceu, não já? Que desilusão, não é? Eu, se tiver um filho que me disser um dia que quer ir para os escuteiros, vou-lhe ao cu. Ao menos perde a virgindade com alguém que o ama. Mas pronto, estou longe disso. Estou muito sólido com a minha gatinha. Estou muito sólido. Eu estou numa fase... Eu só não quero é ser solteiro, sabem? É a fase que eu estou. Nunca mais, quando eu digo nunca mais. Nunca mais. Eu já fiz as merdas todas. Eu sou um solteiro, miserável. Eu sou um solteiro. Eu sou um atrasado mental quando estou solteiro. Mas não sou eu, é os homens todos. Os homens são mongoloides solteiros. Como é que é? Os homens solteiros. Os homens solteiros. Uma mulher pode ser solteira a vida toda. Tem problema dos gatos depois, a partir dos 30, mas... Mas pô, porque as mulheres têm inteligência, não é? As mulheres, pronto, não se passa nada. Os homens solteiros. Não é?
Estão sempre afogueados os homens solteiros, meu. Como é que é? Como é que é? Vai dar, vai rolar. Vai gajo, há gajo, há gajo, há lá gajo, há lá gajo. Logo, há lá gajo. Eu, velório da minha mãe, sério, mas há lá gajo, vai ver lá gajo. Não é? Há lá gajo. Casamento, damas de honor, damas de honor. Como é que é? Como é que é? Minha irmã, tua irmã, que idade tem? Que idade tem? Tua irmã, tua irmã. Vai dar, dá para a coisa? Tua irmã tem quê? 16, 16? O quê? 16, 12 ou 16, 18? Foda-se, eu estou tão forte. O gajo só faz merda, solteiros, homens. Eu, a última vez que estive solteiro, instalei o Tinder. Foda-se. O Tinder, malta. O Tinder é aquela aplicação que nós pomos fotos e tal e dizemos se comíamos ou não comíamos as pessoas. Só para quem não sabe o que é o Tinder, ou para quem está com alguém, tem que fingir que não sabe o que é o Tinder. Estou convosco. Respeito. Já estive aí. Não acham que estamos a exagerar um bocado com a tecnologia? Não acham demais que em 2017 a SIDA esteja disponível para download? Mas eu percebi mal o Tinder. Instalei tal aplicação, meti as minhas fotos. Os homens é sempre fotos à campeão, não é? Os homens têm sempre uma foto, eu também tinha esta foto. Sempre esta foto, que é aquela foto que eu gosto de chamar estava distraído, mas acabei por olhar. Que é isto, estão aqui, e depois há só isto. É? Todos os homens, tinha uma foto igual a esta. Meti as fotos, não sei coisa. Ah, meti os quilómetros, que aquilo dá para meter, dá para escolher o raio de pessoas que querem foder connosco também, nós fomos um raio, não é? Pus 15 quilómetros. Está bem que um gajo tem tusa, mas calma com o gasóleo, 15 quilómetros. Pá, e aquela malta que mete 150 quilómetros? Há um extra, acho que aquilo tem um limite de 30 ou 40 quilómetros, não sei. E podes pagar um extra mensal que te dá 150. Que desespero é este, pessoal? Quem é que... Sim, 150. Sim, senhor. Isto é para foder ou para comer um arroz de lampreia? Qual é a ideia? Como é que se chega a esta decisão? Como é que vai estar? Ok, tenho tusa e saudades de Leiria. 150. Mas pronto, pus os meus quilómetros, tal, tudo bem. Tive as minhas fotos, comecei a ver, comecei a mandar direitas. Direita, para a direita é que comíamos. Direitaças. Depois é que eu percebi que não tinha compreendido bem o Tinder. Porque me tinham dito que o Tinder era uma aplicação para foder. Depois é que eu começo a perceber que tínhamos de falar com as gajas. Não, eu não quero ter conversas. Eu não quero entrar naquele silêncio. Sabem aquele silêncio embaraçoso? Ela diz oi, eu digo oi. Fudemos? O que? Eu não... Queres um poema? Eu não percebo. Mas começas onde és, altura, idade, tens filho. Calma, inspetora, calma. Estou no diabo, ok? Eu acho uma graça, caralho. As mulheres podem fazer todas as perguntas que quiserem fazer. Todas. Um homem faz uma pergunta. De medidas, sabem? As mulheres perguntam de medidas, tu, quanto é que coisa, está tudo. O homem faz uma, é considerado objetificador na hora. Eu respondia sempre à letra. À altura, diziam elas. 1,84 m. Copa do sutiã. 38D. Agrada? Depende. Peso. É uma péssima forma o Tinder para conhecer pessoas. Péssima forma. Péssima. Para os homens é uma merda, não é? Porque cada 10 mulheres que se conhece, 7 querem formar uma família e só 3 é que querem foder. Para as mulheres ainda é pior, porque dos 10 homens que apanham, os 10 querem ir-lhe ao cu. Não há dúvida. É uma péssima... Só uma maneira pior para um homem. Agora para um homem. Vou dizer uma cena... As meninas têm que saber desta merda. As mulheres têm que saber disto. Só uma forma melhor para um homem de conhecer pessoas com o Tinder. É confiar numa amiga que tem uma amiga para nós, que é o Eda Gira. Está solteira, tem azar. Sempre... Pá, isto tem que ser dito. As mulheres não sabem apreciar mulheres, não é? Todos os homens sabem que isto é verdade. Quantas vezes se com uma amiga que veio por uma amiga? Nunca. Nunca. É um milagre. Se uma amiga vos disser que tem uma amiga linda de morrer, há uma hipótese ser gira. Mas é mesmo uma hipótese ser gira. Em não sei quantas. Uma.
Se uma amiga vossa vos disser que tem uma amiga para vocês, gira, bebam. E quando ela disser, tenho uma amiga que tem uma beleza selvagem, fujam, é só selvagem. Bom dia. Pois a boeda pitas, eu estou interessado em mulheres mais velhas, sabe? Cada vez mais, quando mais velho sou, também curto melhor mais velhas, mais confiantes, mulheres mais... Pá, e é só pitas no Tinder, só pitas, boedas. Pois as pitas hoje em dia, parece que trabalham todas na time-out, todas, todas. Todos os dias, merdas, para fazer. Mas inaugurações de merdas. Coquetelarias, champanharias, cupcakearias. Quis inauguração disto, estás a apanhar? Não, tostaria, não. Quero inaugurar tapeira, não quero mais nada. Uma seca, pessoal. Então eu estou numa de mulheres mais velhas, sabem? Mulheres velhas, mulheres massacradas pela vida, sabem? Mulheres que foram pisadas, já lhes aconteceu tudo na vida. Mulheres já abriram o coração e cuspiram lá dentro. Isso é que é uma mulher que eu quero. Isso é que me interessa. Sabem porquê? É que já aconteceram tudo, foda-se. Tudo que aconteceu na vida. Dois abortos, um deles com um pé de cabra. Dois filhos, um deles numa cadeira de rodas. Cinco primos, todos presos. É essa tipo de mulher com filho. Sabem porquê? Porque é impossível desiludi-la. É impossível. Já lhe aconteceu tudo. Esqueceste o aniversário dela. Não tem stress. Ela teve um gajo, esqueceu de lhe dizer que tinha duas famílias. Estavas ressacado e não a acompanhaste à biópsia. Relaxa. Ao menos desta vez. Deu benigno. Querias dinheiro para a droga e assaltaste a casa da avó dela. Sem stress. Ao menos desta vez. Ninguém violou a velha. É impossível magoar. Só uma maneira de magoar uma mulher destas. Uma. Única maneira de magoar uma mulher destas. É enfiar-lhe a mão toda dentro da cuna e acender um isqueiro nos ovários. É a única maneira delas sentirem dor. Não aplaudam, não, por amor. Não se aplaude isto. Isto não tem decência suficiente para ser aplaudido. Estou muito sólido com a minha gatinha, como estava a dizer. Houve um pedido de casamento. Quem é que viu o pedido de casamento que eu fiz à minha gatinha? Viram? Fiz as coisas que nem um homenzinho. Gosta miúda. Cheguei ao Porto, disse sim senhor, vai mais comigo. Quero ser para Lisboa. Fui a Paris fazer um pedido de casamento. Queria explicar-me o que é que isso aconteceu. Estamos muito bem, estamos muito sólidos. Houve um pedido de casamento. Pá, eu vou contar uma história. Vou contar uma história da minha história, minha e da Teresa. E, pá, esta merda, eu era incapaz de inventar isto. É 100% verdade, como é evidente. Há 10 anos, a Teresa era atriz e fazia algumas novelas, entre elas Os Morangos com Açúcar. Há 10 anos, faz agora 10 anos. Pá, e eu, na altura, vi Os Morangos com Açúcar. Sem som, como se deve ver, obviamente. Via só para ver. Que eu achava a Teresa linda, achava a linda de morrer. Eu via aquela merda, achava a linda. Ela hoje está um bocado estragada, mas na altura... Estou a brincar. Eu tenho dito... Foda-se. Isto é o resumo do que é humorista. Para uma gargalhada de merda diz uma barbaridade dessas, não é? Mas eu vocês não vos minto, Porto. É cada vez mais linda a Teresa para mim. A única coisa que me interessa na vida. Mais nada me interessa. Continuando com a história, não vou mentir ao Porto, a cidade dela está aqui com a mãe e o pai. Mas continuando com a história, achava linda. E ela depois fez uma sessão para a Max Man de biquíni, porque ela não tinha um homem oriental na altura. E eu comprei essa Max Man e eu bati tanta punheta com essa Max Man. Malta. Meu Deus, eu adorava. Pim, nos olhos, pronto. E depois, pronto, ela deixou de ser atriz, felizmente, deixou de fazer novelas. Eu continuei a masturbar-me com outras mulheres. E há dois anos, liga-me o Álvaro Costa, que é um amigo em comum nosso. Liga-me o Álvaro e disse, pá, Rui, tá, uma miúda quer-te apresentar. Que é uma miúda que foi atriz nos Morangos e cagou nisso. Foi dar aulas de filosofia. Eu disse, pá, há aqui qualquer merda que não está a bater certo. Isso parece uma gaja toda fedida dos cornos. Adorei. Então parece uma miúda para mim. Ele, não, estás a ver, alta cabeça, o grau vais curtir e ela está a fazer um programa para a RTP2 agora e quer-te entrevistar. Eu disse, manda lá o link. E o gajo mandou-me o link. O Álvaro mandou-me o link do Facebook de Teresa. Pá, quando eu abro, eu, ei, esta gaja que eu já derramei com esta mulher. E eu disse, Álvaro, entrevista, marco um hotel no Porto, que a Teresa é daqui, estava em Lisboa. Vim para o Porto e já nessa primeira noite nos conhecemos.
já no hotel que eu reservei. Estava eu e a Teresa e começámos a fazer amor. Porque eu sou rápido assim. E eu atingi o orgasmo muito depois dela. Funny Andrew. E eu lembro-me de quando terminei, segurei gentilmente pelos cabelos dela, olhei profundamente naqueles olhos verdes lindos e disse-lhe: não é a primeira vez que me fazes vir. E eu estou a contar esta história. Estou a contar-vos esta história. Não há impossíveis na vida, não é? É incrível esta merda. A vida é linda. Não há impossíveis. E eu queria que vocês levassem esse pensamento aqui hoje, que não há impossíveis. Sempre que alguém vos disser, daqui para a frente, que uma coisa é impossível, eu quero que vocês respondam assim: não, não é. Porque o Rui Sinel de Cordes costumava vir-se para a fotografia da Teresa Rola e hoje em dia vem-se para dentro dela. E essa é a mensagem que eu quero que vocês levem. Meu nome é Rui Sinel de Cordes. Ansioso pelo próximo almoço de família e na casa da Teresa. Vou bazar também. Não, nós recebemos em Londres toda a gente. Queria só falar convosco a sério 2 minutos. Normalmente é espetáculo terminar com uma grande piada, depois vamos todos embora, somos maiores. Queria só falar a sério um bocadinho convosco. Me vou embora, queria só explicar isso. Não é fácil para mim explicar porque é que eu me vou embora. Tal como não vou... Não foi fácil explicar à minha mãe, também não é fácil para vocês. A minha mãe um dia perguntava: ah, filho, podias ter tudo agora, porque é que vais embora? E é isso, o que é ter tudo? Não sei o que é ter tudo, não é? Nós cá vivemos num... Eu, acima de tudo, vou-me embora. É um sonho, é um objetivo. É um objetivo que eu tenho para aí há 10 anos, quando fui ao Fringe pela primeira vez, em 2007. Pá, vi gajos muito mais agressivos do que eu na altura, comecei a perceber também, mas dou a perceber que eu não era maluco, que havia humor negro no mundo e havia muita gente a ver. Pá, eu sempre quis ir fazer em inglês. E eu agora vou, é um bocado isso, quero ir aprender mais, percebem? Quero melhorar, quero aprender, quero trabalhar com pessoas que estão nesta indústria há anos, que é uma indústria que não existe em Portugal. Há 4 ou 5 ou 6 humoristas em Portugal que fazem parecer que existe uma indústria de stand-up, não existe. E eu quero ir para um sítio assim, quero aprender a melhorar, quero estar num sítio e inspirar-me, percebem? Já não consigo inspirar muito. Quero inspirar-me com humoristas que têm 50 e tal anos, 60 e tal anos. Sabem? Stand-up comedians que fazem, que trabalham há anos, há 30 anos, produtores com 40 anos de experiência. Isso é que é giro. Cá eu sou dos mais velhos, tenho 37 anos, não faz sentido para mim, percebem? Lá nenhum do mundo, o gajo mais velho a fazer stand-up tem 30 e tal anos, nem 40 e tal sequer. Então é isso que eu quero fazer, pá. Eu não sei bem o que é que vou à procura, mas vou andando com o tempo. Cá aqui há uns tempos um artista que eu tenho dobro da minha idade e que eu admiro muito. Tivemos uma conversa, ele falava-me nas montanhas e nas planícies da vida, o gajo falava que quando nós estamos bem, estamos sólidos, estamos confortáveis, só vemos planícies e é uma calmaria e nós vamos em frente e não há stress, é uma planície. E o gajo dizia-me que eu queria era ver montanhas e estava ainda com a curiosidade de subir uma montanha e ver o que é que está atrás da outra. Pá, eu não quero perder essa curiosidade nunca, percebem? Eu quero que se fodam as planícies, quero subir montanhas, malta. Estou com as botas, vou subir esta agora, vamos ver. Depois o gajo sobe, cai, levanta-se outra vez, não há stress. Cai, levanta-se. E se não der para levantar mais, um gajo só que tentou. Não, porque alguém nos disse que era impossível, que era difícil. Eu sei que é difícil. Algum humorista português teve sucesso em inglês? Zero. Claro que é, deve ser fodido. Agora, não saber é muito pior para mim, percebem? Eu nos últimos tempos, as pessoas têm muito esta merda, e as pessoas fazem-nos isso a vocês todos, nas vossas merdas, nos vossos sonhos, nos vossos objetivos. Há sempre... Eu cortei com os meus amigos todos, nos últimos 6 meses. Não tenho falado quase com ninguém. Porque as pessoas têm muitas opiniões, não é? Eu não preciso de opiniões, preciso de um bilhete de avião, já comprei. Pois há outra merda que eu penso muito e tenho vindo a pensar cada vez mais nos últimos tempos, que é isto. É o tempo, não é? E ninguém pensa nesta merda. Nós deixamos passar, achamos que temos tempo para tudo. Eu ando há anos a dizer, pois um dia vou. Eu queria perguntar-vos isto a vocês. Quanto tempo é que vocês vão deixar passar também? Quanto tempo é que vão deixar passar fazer aquele telefonema, aquele vosso amigo, com quem se chatearam, não pediram desculpa? Quanto tempo vão deixar passar
visitar a vossa avó no lar, vai morrer. Riem-se à vontade, ela morre, não é mesmo? Quanto tempo vão passar nesse vosso curso que vocês não gostam, mas os vossos pais acham que é o melhor para vocês? Quanto tempo vão passar nesse emprego que vocês não curtem, mas têm medo do incerto? Chega um dia, acabou, não há mais tempo. Só numa outra nota para terminar, no outro dia disseram um destes palhaços que não gostam do humor negro, mas que continuam a vir à minha página, escreveu lá: vamos ficar a torcer que tenhas muito sucesso no Reino Unido para nunca mais voltar. E eu queria dizer-vos, eu nem sei o que é isso, não sei o que é sucesso, não sei quanto tempo vou ficar fora, queria ir para os Estados Unidos também, a seguir. Agora, eu quero dizer-vos uma coisa, eu vou voltar sempre, eu todos os anos vou voltar. Todos os anos, vou tirar 3 semanas, 4 semanas, um mês e meio, o que for, eu todos os anos, mais ou menos nesta altura, volto com um espetáculo novo, todos os anos. Pá, porque, não sei onde é que vou estar a viver para o ano, devo estar ainda em Londres, mas pá, vou voltar seguro, podem contar com isso. Porque enquanto vocês quiserem um humorista que não... passem merdas, não pede desculpa, não tem a mão dos mídias metida na peida, vou estar aqui. Enquanto vocês quiserem vir aqui de rirem-se de coisas incertas e erradas, mas sair daqui com a certeza do que é certo, vou estar aqui. Pá, e para mim, quando comecei, quando fiz o meu primeiro solo, na véspera tinha 2 reservas. E o que eu tenho hoje em dia, podem ter a certeza que vou estar aqui. Só mais 2 coisas. Obrigado, Porto. Cortes, out. It's over, it's over, yeah I'm leaving, I'm gone. I can't stay here no more, and I can't sleep on the floor. And I'm leaving, you know I got my reasons. Yeah I'm leaving, yeah I'm leaving, yeah I'm leaving. I'm gone, I'm leaving, I'm gone. Had to knock down the wall, yeah I swear to God that I'm gone. I'm leaving, no looking back when I'm gone. No looking back when I'm gone.